Antes do vídeo começar, eu quero já avisar-vos que já brevemente vai haver o David Responde 3, pessoal. 3, por isso, deixem já aqui neste vídeo a vossa pergunta e o vosso desafio para o próximo David Responde. Como é que é, bro? Aqui fala o David Res, sejam bem-vindos a mais um vídeo! Este vídeo já devia ter saído há muito tempo. Quando eu digo muito tempo, é mesmo bastante tempo, pessoal. Este vídeo já devia ter saído em julho. Em julho. Eu vou ser sincero, eu esqueci-me completamente que este vídeo existia, visto que eu, na altura de julho, era aquela altura que eu tinha muitos vídeos por editar por causa das encomendas da Gearbest, e acabei por me esquecer completamente dele dentro da pasta. Entretanto, eu comecei a ver as pastas para eliminar aquelas que já tinham saído, aquelas gravações dos vídeos já tinham saído, e por acaso encontrei este vídeo do build do PC, da build do PC, pensei logo assim para mim, eu não vou desperdiçar esta build, isto foi uma build que eu fiz e que vou manter, por isso faço agora esta parte em vídeo e tenho que alterar um bocado este vídeo, por isso vai haver parte falada na parte que eu estiver a montar, não a parte falada que eu fiz na hora. Como vocês devem ter reparado, também já está aqui um bocadinho diferente, aqui a câmera. Eu estou a usar neste momento a câmera do iPhone 6S, a câmera frontal, é verdade, é frontal, não é traseira, o que quer dizer que a frontal tem menos qualidade, ou seja, se tem menos qualidade, a outra tem melhor. Se este vídeo não ficar muito bem, vou tentar gravar com a outra. Ao mesmo tempo, estou aqui com esta aqui de lado, para vocês verem a comparação das câmaras, estão a ver? Eu vou só pôr aqui um bocadinho mais para o lado, ok, está assim um bocadinho mais para o lado, para vocês terem a comparação. Olhem agora estou a olhar para a câmera do iPhone 6, agora estou a olhar para a minha SJ Cam 4000, já não sei qual é, uma câmera 4K Ultra HD, mas que eu estou a gravar a Full HD 60 fps, enquanto tenho aqui o iPhone com a câmera frontal em Full HD também 60 fps. Este vídeo vai ser gravado com a do iPhone, isto foi só uma comparação, ok? Isto foi só apenas uma comparação entre uma e outra. E agora é a parte que eu vos peço para deixar neste vídeo. Qual é a câmera que vocês preferem? Esta aqui, SJ Cam, ou o iPhone 6S como câmera nova principal antes de ter a câmera que eu vou comprar. Vamos agora para o que interessa, vamos para o vídeo. Pessoal, vamos agora para a nossa build agora mesmo. Vamos começar. Eu vou falar apenas, vai estar a passar na mesma ao vídeo que eu gravei, só que parte falada, ok? Eu espero que vocês gostem e já nos vemos daqui a pouco. Para começar, temos aqui um disco da WD de 1 TB, pessoal. É um disco bastante bom, acessível, dá para guardar tudo o que o André precisa, logo foi a nossa opção para esta build. O André é um amigo meu que me pediu para fazer o seu computador, como muitos amigos meus já me pediram, apesar de eu, muitos deles não terem trazido em vídeo. O próximo componente são 3 ventoinhas da Nox Umar, ventoinhas mistas, ou seja, não são nem Air Balance ou Pressure, nem Air Flow, ok? As Air Pressure são mais para radiadores, para fazer pressão, para fazer o ar passar entre os gradeamentos de alumínio para arrefecer. As de Air Flow são para mandar vento, bastante vento para dentro do computador para um arrefecimento melhor. Estas são ventoinhas mistas, dão tanto para um como para outro e têm também uma particularidade, que têm um ledzinho vermelho para dar aquele ambiente assim avermelhado dentro do computador, mesmo muito top. O próximo componente é o componente mãe. É uma B250 PC Mate da MSI, é uma motherboard assim mais recente, dá para tanto processadores de 6ª geração como de 7ª geração da Intel. É só Intel esta motherboard, não tem suporte para AMD. É uma motherboard simples, não há muito que dizer dela, por isso, vamos passar mas já ao próximo componente, que é já o cérebro da nossa máquina. Como cérebro da máquina temos aqui um i7-7100. Ele vem com velocidade de stock de 3.9 GHz, 3.9. Sim, é um dual core, não é o melhor processador, mas para preço qualidade é bastante bom. E visto que ele cria uma build não muito cara, que não passasse assim muito dos 600€, 1.3 para os jogos que ele vai jogar com os outros componentes está bastante equilibrado. 1.5 e 1.7 não compensava para o resto dos componentes que ele tem no computador. Para que tanto os jogos como programas não fiquem muito lentos a abrir nem enquanto que estão a ser utilizados, temos aqui 8 GB de RAM da Crucial. É uma DDR4, assim já com alumínio para ajudar no arrefecimento da mesma e até dá assim uma ligeira pinta, visto que é um alumínio pintado vermelho. Visto que temos aqui um PC que precisa de muita energia, temos aqui uma fonte de alimentação
80 Plus Bronze 700 watts da Collink. Pessoal, eu não conheço muito bem esta marca, mas os da Global Data recomendaram ser esta em vez de uma Nox, por isso eu optei também por escolher esta, um bocadinho meio que um tiro no escuro, ok? Porque eu não sei bem como é que ela se comporta, mas se é uma Plus Bronze já não é mesmo nada má. E para acabar agora esta parte das especificações do computador, temos aqui a nossa magnífica MSI GeForce GTX 1050 Ti Gaming X. É verdade, pessoal, uma GTX 1050 Ti Gaming X da MSI é o que o André precisa para jogar tudo o que ele quer em frame rates bastante boas já, sem ter tudo a ultras, como é óbvio, mas um Full HD, coisas a height, very height, já tem um muito bom desempenho mesmo. Esta placa gráfica já roda bastantes jogos em high e very high acima dos 60 fps. Esta gráfica também tem uma particularidade que é ela só liga as ventoinhas para poupar um bocadinho também na energia quando ela está a ser mesmo utilizada, quando a placa gráfica ultrapassa o valor estabelecido pela MSI de temperatura, ok? Quando ela passa uma X temperatura, as ventoinhas começam a funcionar, mas antes disso elas estão desligadas para manter o PC silencioso e também para não gastar tanta energia. E dado como terminada a parte das peças, temos aqui a nossa caixa. É uma Cooler Master Masterbox Elite 5. Traz aqui uma caixinha com pecinhas que é para trocar umas peças de plástico que estão na parte da frente, que podem alterar para uma cor de preferência que traz cá dentro desta caixinha. Neste caso tem aqui peças brancas e pretas e as que vêm na caixa já são vermelhas. Nós vamos trocar visto que a preferência do André é um PC com tons de vermelho. Sem mais demoras, vamos ver aqui a caixinha. Temos aqui um manualzinho de instruções, não nos vai servir para nada neste momento. Vamos aqui abrir a caixa, vamos ver como é que ela é. Vou tentar tirá-la daqui dentro, não sei como, mas já, vamos lá tentar tirá-la daqui dentro. E aqui está, pessoal, a caixa da Cooler Master. Tem aqui um painel lateral todo em acrílico, a parte da frente também é em acrílico, e a tal peça que eu vos estava a falar, que é vermelha, está aqui na parte de baixo e na parte de cima, que é para dar aquele toquezinho. Aqui o painel lateral é todo em acrílico, o que deixa tipo uma visão completa para o interior, que vai ser bastante fixe quando tiver as LEDs e também as ventoinhas. Passando aqui à montagem da motherboard e do processador, não há nada que saber, como vocês já devem ter visto várias builds de PC, montar um processador não é nada difícil, é uma tarefa bastante simples, mas que requer sempre um bocadinho de cuidado, como é óbvio. Para montar um processador, já sabem, tem que levantar esta tampinha, tem que ir buscar o processador e depois é só colocar o processador muito levemente em cima do encaixe, tendo em atenção sempre a indicação da setinha do lado inferior esquerdo e depois, como é óbvio, é só colocar a tampa, baixar a alavanca e a tampinha de plástico salta logo automaticamente. Já instalado o nosso processador, vamos instalar agora as RAMs, ou neste caso a RAM, que só temos uma de 8 GB, a Ballistic da Crucial. Vamos instalá-la. Ela vai ser instalada aqui neste segundo slot, vocês apenas têm que abrir as alavancas, depois encaixar e fazer um bocadinho de força, que ela vai logo fechar automaticamente as alavancas. E aí quer dizer que ela está bem encaixada. É verdade, pessoal, eu esqueci-me de referir que isto é uma fonte semi-modular, ok? Tem parte modular e parte fixa, mesmo da fonte, estes cabos que eu estou a agarrar. E pronto, eu vou começar agora a montar o computador e vou fazer passagens em velocidade muito rápida, ok? Para vocês não estarem também aqui a ouvir-me o tempo todo e a apanhar uma seca. Let's make a run together, I'll be by your side before we collide. And if the sky falls down on you, just beat it up before we collide. Let's make it last forever, I'm ready to fly before we collide. And when the sun don't shine on you, just heat it up before we collide.
Passando agora para benchmarks, o CSGO conseguiu de mínimos 141, de máximos 273 e de AVG 238 FPS, tudo ao máximo sem o V5 ligado. Se o V5 fosse ligado, a frame rate baixaria para cerca de 60 FPS, mantendo mesmo assim muito boa frame rate para o computador que é. No Euro Truck Simulator 2, o mínimo de FPS foi 49, o máximo foi 98 e o AVG foi 67. Neste caso, o V5 já foi ligado, visto que lhe permitia mesmo assim muito boas frame rates, 67 FPS, tudo a full com o V5 ligado, muito bom mesmo. Como vocês podem ver aqui, gameplay muito fluida, espetacular, por isso este PC para jogar Euro Truck está muito top. Mais uma besta de jogo, Far Cry 4, tudo a ultra. Pessoal, aqui é tudo a ultra sem o V5 ligado. Neste caso já não pode ter o V5 ligado, mas tudo a ultra, pessoal. Mínimo 43, máximo 93 e AVG 72 FPS. Pessoal, 72 FPS, frame rate incrível para gráficos a ultra. E o último jogo de hoje, como é óbvio, é Minecraft, pessoal. Mínimos 96 FPS, máximos 254 e AVG 171 FPS. Esta versão de Minecraft é a versão original com mods. Ela está com bastantes mods, por isso os FPS, como é óbvio, caem um bocadinho em comparação com o original sem mods. Mas pronto, com uma data de mods e com tudo ao máximo, com um alcance de distância de visão bastante alto, nos cerca dos 16 chunks, 161 FPS médios é bastante bom. E mínimo 96 já é mesmo bastante bom, né? Mas pronto, esta é a frame rate para Minecraft com mods. E bem pessoal, só me resta despedir, espero que vocês tenham gostado desta build e das benchmarks dela. Foi uma build que me demorou bastante tempo a construir. Sem brincadeiras, tive 2 dias de volta dela, um dia para montar e outro dia para instalar tudo e atualizá-lo todo, porque a minha netcard de casa também não é a melhor, por isso é que me demorou tanto a montá-lo, no total montar entre aspas, pronto, prepará-lo para o André poder chegar ali e plug and play. Na minha opinião, um PC que está nos 600, 650 euros está uma bomba, roda jogos tipo na paz mesmo. Mas pronto, eu espero que vocês tenham gostado desta build e eu quero que me digam também, por causa da câmera, se querem que eu continue a usar esta ou se querem que eu use a outra, que eu agora por acaso esqueci-me de ligar. Mas já, deixem aí nos comentários qual é que vocês preferem que eu use. E pronto, basicamente é isso por hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, deixem o vosso like, são, já sabem, sigam-me nas redes sociais que estão aqui a passar em baixo, ou aqui deste lado, se não me engano, estão a passar aqui em baixo as redes sociais, por isso já sabem, sigam-me lá, porque muitas vezes não sai vídeo, mas eu estou sempre a postar cenas no meu Insta Stories e no Snap, por isso sigam-me lá, que vocês assim estão sempre tipo em contacto comigo, estão sempre a ver vídeos meus e foto. Mas pronto, é tudo por hoje, pessoal, espero que vocês tenham gostado, já sabem, like, são, comentário, subscrevam o canal se não subscritos, e já, redes sociais. Tchau!